Partir. É o Wutox. Wutox? Ele é perigoso. É procurado por toda a galáxia. E agora está 1000 vezes mais perigoso com um robô gigante. Não esquenta, comandante. Deixa com a gente. Vocês pagarão por isso. Querem que eu destrua vocês, mas eu vou me matar. Ele é rápido. É mesmo. O que faremos agora? Vamos pegar ele. Ainda podemos. Comandante. SPD Emergência. Ranger Sombra. Megazord Comando Delta. Ativar. Outra fuga perfeita. Pare! SPD! Quê? Não! Lasers de dedo! Oh! Oh! O robô deles acabou com o meu! Devo arriscar? Vamos ver! Ahá! Já vi que é meu dia de sorte! Parado aí! Vocês acham que podem deter o Tox, o Destruidor? Sem dúvida alguma. Você, vem com a gente! Quem diz? Um, SPD vermelho. Dois, SPD azul. Três, SPD verde. Quatro, SPD amarela. Cinco, SPD rosa. Yeah! Prontos! Sujeita a patrulha delta! Grande coisa. É isso aí. Você está preso. Levante as suas mãos. Yeah! Idiotas. Humanos idiotas. Tudo bem com vocês? Aguenta aí, Jack. Eu pego ele. Deixem ele comigo. Não! Eu não acredito. Fique de pé. Você está preso. Vamos embora.